Já peguei. Pegou nada, eu fico de costas. Já peguei. Agora não sei. Igreja da Boa Viagem, centro de Belo Horizonte. Minas Gerais, Brasil. Te peguei. Já peguei, hein? É possível. Tem jeito pra você não. E olha o que eu corri, viu? Você correu, mas não adiantou. Pra que tanta torre, hein? Tem torre demais. É muita torre pra uma igreja só. Mas que tá bonito, tá. JK foi prefeito de BH. Em 43. Ele que fabricou a Lagoa da Pampulha. A Lagoa da Pampulha é fabricada. O que, é que você está pensando? Ele fez muita coisa, né? É. Pelo país. JK.